Surgiu um novo talento! Surgiu um novo talento! É o caramba, mano! A gente quebrou a cara com o novo Messi, o Messi brasileiro. Ele logo de cara ganhou a número 10. Muitas pessoas aí nos comentários criticaram e criticaram pesado, e vocês estavam certo. A gente vai dar número 30 pra ele na próxima janela, porque essa já fechou e não tem condição. Três tropeços bizarros no último episódio, três derrotas. O Corinthians despencou pra décima posição, mas ainda tem muito campeonato. Dá pra gente se recuperar? É o que eu espero. Vamos pra 28ª, depois a nona contra o Inter. Cruzeiro lá no Mineirão, né? O Inter na Neoquímica. E ainda tem o Galo lá no Mineirão também, ou na Arena MRV, ou no Horto. Sei lá, mano. Eles têm muitas opções de estádio. No entanto, apesar de tudo, mesmo muito criticado, a galera quer que a gente insiste mais um pouquinho aí com o Mauro Júnior, né? O Messi brasileiro. Vamos ver se de repente hoje ele comece a jogar, caso dê ruim logo de cara. Cara, a gente vai ter que sacar o maluco. O time do Corinthians tá 100% e a gente tem que vencer fora de casa. O esquema de sempre, tu já tá ligado. Chega fortalecendo o trampo, quer mais e mais vídeos dessa série que tá ficando rotina no nosso dia a dia, tipo a Copa do Mundo, né? Você assiste a Copa, você assiste o Geração Gamer. Tá de boa, mano. Tá de boaça. Detona aí o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e bora lá reverter o prejuízo do último episódio. É no Mineirão, juizão autoriza a bola rolando. Cabuloso versus Timão. Volta pro Cruzeiro, vem bola levantada, ela vai fechando, Renato Augusto tira. E o Mauro Júnior sai, completa aí o Timão. Olha o Romero já vendo o Yuri Alberto escapando pela ponta direita. Yuri desce, desce e acelera, mas não tem ninguém na área. Tem que segurar, aparece aí o Romero. O Roger Guedes, o Andreas, aliás, aparece. Mais atrás ainda no Renato. Mauro Júnior pediu essa, vai, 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 Mauro Júnior! Já mostrou que tá com vontade. Isso aí, mano, é o princípio para se tornar, depois de um ruim jogador, um ótimo, quem sabe. Mauro Júnior carimba ali, bota o goleirão do Cruzeiro para trabalhar. Balão para frente lá, vai Balbuena. Escorou, escorou errado. Fagner vai pegar a sobra, não pega. Tá com o Cruzeiro ainda. Felipe Machado tenta jogada aí no Canezinho. Cara, tá dando espaço pro Cruzeiro. A gente tá marcando muito distante. Olha o Gil ali. Galera tá pedindo pra gente colocar, né, o Gil no banco. E provavelmente ele vai aí pro próximo jogo. Bola parada, o Cruzeiro tá forçando o cruzamento ali. Gil tirou estranho, completa na segunda, mas sobrou no Cabuloso. Ah, o Gil não dá, velho. O Gil não dá, cara, na moral. Olha o gol do Cruzeiro, se liga o que o Gil fez, velho. Bola tava ali pra ele tirar, ele furou, bateu de canela, depois afastou de cabeça, mas no pé do jogador do Cruzeiro. Hora de correr atrás do preju. Aí, Mauro Júnior. Vamos lá, Corinthians. A gente precisa, mano. A gente precisa desse resultado. O time tem que mostrar uma boa atuação, assim como fez em vários outros jogos, revertendo um placar desfavorável. Bola no Yuri. Agora é Yuri Alberto. É isso, mano. Esse é o Corinthians. É a raça da fiel torcida empurrando o time. Vamos. Gol, gol, gol do Corinthians e Yuri Alberto. Aos 30 a gente empata, irmão. A gente não dá mole. Mauro Júnior, Andreas, Roger Guedes. Passe lindo de letra pro finalizador nato do nosso time, o matador Yuri Alberto. Tem bola esticada, Balbuena chega no combate, bola pelo alto, Bauerman falhou também, não pegou, Cássio duas vezes salva o timão. Cara, até o Bauerman começou mal, velho. Aí tá complicado, parece que é aquela posição que tá ingrata pra gente. Ele perde no alto e depois não faz o bloqueio. Andreas recupera pro timão. Aí o Mauro Júnior, toca de três dedos. Angel Romero, Mauro Júnior tá passando, hein? Tá passando o Mauro. Bola pra ele, vamos Messi Brazuca. Cruzamento quente, passou do Guedes. A seta tava no Yuri, mano. Ainda recupera o Yuri Alberto. Volta mais atrás no Piton. Encosta ali o Andreas, pode carimbar. Chegou, tocou no Romero. Golaço!
Vira, vira, virou, é gol do Corinthians, Angel Romero, o paraguaio mais brasileiro, dominou e bateu lá no cantinho, a virada no Mineirão. Esse é o time que a gente precisa, mano, time que sabe jogar, sabe tocar, faz os passes na medida. Andreas Pereira tá jogando, hein? Bauerman faz mais um corte aí no início do segundo tempo. Agora sim parece que ele já tá entrosando com o time. E o Corinthians se manda. É bola pro ataque. Yuri Alberto tentou o giro pro Mauro Júnior. A gente não consegue dar o passe. Aí vem o Cruzeiro cabuloso. Dois pressionando. Vai na raça, mano. Faz falta, faz o que for, mas não deixa a jogada fluir. Tem o domínio dela, faz o giro tranquilo. Aí com o Yuri, tapa de primeira no Mauro Júnior. Vamos, Messi Brazuca. Boa bola, Yuri tabelou. Passe não chega no Romero. E a bola tirada ali vai sobrar com o Timão. Vamos, Roger Guedes. Briga por ela. Tá com o Cruzeiro. Vem bola, gol do Cruzeiro. Gol do Cruzeiro. Rafa Silva, mano. 2x2. Bauerman. Deixamos girar, velho. Deixamos girar. Bote ali, foi pro lado errado, ele virou pro outro e fez, né? Eita, Gil Obal, irmão, mano. Olha o Mauro Júnior pegando essa posse de bola aí pro Timão. Já viu à frente o Yuri, boa bola. Yuri escora no Roger Guedes, vamos chegar finalizando na rede do lado de fora. Que chance, mano. Tem bola lançada chegando pro Romero dentro da área, ele já tá, rolou pra trás, Mauro Júnior, vai Messi brasileiro, espalma o goleiro do Cruzeiro. Yuri Alberto na sobra, ele tá dando impedimento do nosso centroavante. A bola do jogo, Mauro Júnior fez certo, finalizou bem, cara. Mas aí o goleiro aparece bem e a gente empata no Mineirão. Bora botar então a juventude, cara, e testar do início ao fim o Bauerman e o Balbuena pra ver se os caras entrosem e a gente melhora um pouco o time. Romero tá seta pra baixo hoje, vamos começar com o Mosquito. Único jogo em casa, única partida aí na Neoquímica, bola rolando contra o Inter. Fagner já desce com o Mosquito. Vamos lá, Gustavo. Gustavo Silva adiantou pro Fagner, linha de fundo. Boa chegada, Yuri. Defendeu o rebote, não teve. No primeiro turno a gente virou contra o Inter com dois do Yuri Alberto nos acréscimos, mano. Lei do ex em dobro. Ele quer fazer mais uma lei dessa, tô ligado. Vem Mauro Júnior. Chega ali, Andreas Pereira. Corinthians chega mordendo, velho. Molecada, esse é o nosso estilo, é a nossa jogada. Na Neoquímica a gente tem que partir pra cima mesmo, não tem que ter medo do adversário. E a vez do Inter chegar na linha de fundo, bola no alto, Balbuena. Não chegou antes, quase o gol. Bola na área, olha o Inter. Perdeu de novo, velho. Tá deixando os caras ganharem ali. Mauro Júnior já domina, tenta achar espaço aí com o Fagner. Vamos encostando, Gustavo Silva, passa o Fagner, espera, o momento é esse, a bola tá na medida, Fagner linha de fundo, cruzamento, Mauro Júnior, e olha o gol relâmpago aí do Inter, velho, jogada ali, o time todo ficou só olhando até a finalização lá no cantinho, cadê os volantes pra chegarem juntos? Vamos acordar pro jogo, Gustavo Silva girou sobre o Tyson, volta ela pro Fagner, olhou no bico da área, Renato Augusto tá ali, quem acompanha, cadê o resto do time pra tabelar? Andreas recupera, ainda o Corinthians na pressão, Fiel Torcida tá começando a achar ruim essa partida, hein? A gente dá mole demais ali na defesa, olha o Mosquito pro Yuri, outra bola no alto que a gente desperdiça. Aí na moral, velho, aí na moral não tem jeito não, cara, não tem jeito, olha a bola na área, subiu lá, testou na trave, entrou, Internacional 2x0. Vem o Fagner chegando, é o último lance do primeiro tempo, se a gente conseguir diminuir, mano, a gente volta pro jogo. Vai Renato, bola no Mauro Júnior, tá pressionado o Mauro, limpou bem, tá tocando melhor ainda pro Fagner. No corredor ele chega, olhou, caprichou, Yuri Alberto, agora, nossa, mano, mais uma de cabeça, foram três só com o Yuri Alberto. A gente não faz, mano, a bola tá vindo na medida, mas a cabeçada sempre tá saindo por cima do gol.
Vou tirar o Renato, que tá cansando bem mais rápido, e a gente recuou os pontas. Vocês estão vendo que agora estamos com uma tática com 4 jogadores ali no meio. E a gente tá jogando no 4-4-2. Centroavantes, Cano e Yuri Alberto. Será que essa formação, que a gente já deveria experimentar um bom tempo, possa dar certo? Vamos ver. Vem chegando o Lucas Piton na ponta, rolou Mauro Júnior dele pro Mosquito, aparou, preparou, soltou a bomba, René evita o escanteio. Corinthians com toda a pressa do mundo. Aí o Mosquito segurou, devolveu ela pro Fagner, já tá passando e pedindo novamente. Recebe ela no corredor, o René tá marcando ali. E a gente vai achando espaço no meio. Mauro Júnior pediu, recebeu o Andreas. Como Andreas, chega Mosquito, chega Timê. Aparece o Fagner na ponta. É agora pra cruzar, o Tyson tá em cima. Ele volta no Mauro Júnior. Caraca, mano, não acha espaço nessa zaga, nessa retranca do Inter. Andreas abriu o jogo, volta o Piton pra ficar com ela. E vamos, Mauro Júnior, passa lá na frente, aqui tá o Roger Guedes, segura, cara, cadê o time? Todo mundo marcado, impressionante, cara, a dedicação do Inter. Bola lançada, Roger Guedes chegou pro Cano, não vai, volta pro Timão de novo. A gente tá experimentando chuveirinho, mano, porque infelizmente não dá pra chegar realmente, ó. Olha como eles estão marcando, aí teve o pênalti no Piton não dado, hein. Ele, ah, cara, muito pênalti isso. Juiz é difícil aqui no jogo, cara. Vamos lá, Roger Guedes, toma mais uma, capricha no cruzamento, cortou pra dentro. Tyson em cima, bola pro Fagner. Chega agora Andreas, enfiou ela no Balbuena. Balbuena, que isso, cara. Já era pra gente preparar pra chutar de primeira. Olha o Mauro Júnior, bolão do Mauro pro Balbuena. Preparou, mandou pra fora, Balbuena. Vaca foi pro Brejo, 3-0 pro Internacional. Ei, vida, mano. O ataque ali com o Cano e o Yuri pode sim dar certo, mas não tem como dar certo numa pressão dessa, né? Que o Inter tava todo recuado e a gente tava martelando, mas não achava posicionamento ali pra fazer o chute. Ó, já estamos pressionados e muito, cara. Daqui a pouco tem o clássico, o derby contra o Palmeiras, e a diretoria, ó, já tá fazendo assim pra gente. Temos oferta pra vender o Balbuena pro Cruz Azul, é claro que vamos recusar. Tem oferta também pelo Duqueiroz, 93 milhões, hein, cara. O Du, velho, atualmente tá aí um grande talento pro Corinthians, mas a gente não tá utilizando ele. Porém, ele vai ser o reserva imediato, talvez, possivelmente, do Andreas. Mas temos também o Maicon, que tem mais overall e tá subindo, né? Vamos ver se a gente consegue renegociar esse valor com o Du, cara. Pedir pelo menos aí 111 milhões, ele vale 116. E tá na hora de vez, mano, da gente mudar essa formação. Realmente não deu certo, a gente só tá tomando pedrada. Vamos ver se a gente ainda tem a última carta na manga, recuar os meios campistas como a gente fez contra o Inter, mas agora começando um jogo no empate, né, onde não vai ter o time totalmente lá na retranca como foi o Internacional. E vamos fazer diferente, a gente vai deixar eles bem na beirada mesmo, cara, formação de meio campistas que estão bem rentes à linha lateral, obrigando os adversários a voltarem bem ali para marcar e dando um buraco no meio. E vamos deixar o Renato Augusto como titular, vou deixar ele de meio atacante, porque se eu mostrar novamente meia de ligação 78, ele volta demais e a gente não vai ter alguém para armar. E vamos deixar ele numa função específica para ficar mais centralizado, para dar os passes tanto pelos pontas, o Roger Guedes na meia esquerda e o Romero na meia direita, quanto a nossa dupla de centroavantes. Bora ver se vai dar certo, mano. É a nossa última chance. Aí, eu já vou colocar o Renato Augusto aqui como jogador que ataca, para ele não voltar realmente, mano. Deixar só o Andreas protegendo, Romero e Roger Guedes ajudando os laterais, o Fagner e o Piton. Os centroavantes também, eles vão ficar só centralizados lá, ninguém voltando. É uma tática onde a gente vai aproveitar o meio pra frente. Só nessa partida a gente vai deixar o Piton no banco, pela seta o Fábio Santos volta pro time. E eu vou ter que deixar também o Romero novamente, né, cara? O Romero cansou bastante, vamos de Gustavo Silva nesse jogo. Bora que é a nossa última chance, cara. Perdeu esse jogo, empatou, alguma coisa do tipo, aí já pode dar adeus, a gente vai ter zero chance de chegar na Libertadores. A última carta que a gente tem na manga, bora ver se dá certo. Comente aí se vocês acreditam, né, nessa formação. O Galo começa tentando, olha aí o Zaracho. Bola na área, olha o Galo chegando, o Bauerman tira, sobra! Perdeu, hein?
Ficando com ela, já viu ali o Yuri Alberto. Acompanha a jogada, Renato Augusto viu sozinho o Mosquito. E agora, botou o Mosquito na velocidade, vem Timão, rola pra trás, o passe é no Renato! Renato Augusto! Gol do Corinthians! Olha o Timão aí na nova formação! Aparentemente tá dando certo, o time tem muito mais posse de bola, tem jogadas tanto centralizadas com os dois centroavantes quanto pelas beiradas, mano. E pelas beiradas a marcação fica louca pra tentar chegar junto. É muito espaço que a gente tá arranjando. Aí Roger Guedes já invertendo, ó, e tirando a marcação de linha. Mano, a gente tá botando o Galo na roda. Lançamento pro Mosquito nas costas. Foi muito dentro da área, era mais pela beirada. E tá tomando o segundo amarelo, tá expulso o Otávio. O volante do Galo tá indo pra rua. O segundo amarelo tomou um no primeiro e tomou esse agora, ó. Carrinho por trás, cara. Quase torceu o tornozelo esquerdo aí do Roger Guedes. Galo agora com um a menos, a gente tem que aproveitar ainda mais essas jogadas de linha de fundo. Tá com o Yuri Alberto, já tocando pro Cano, German Cano, tem espaço, ele limpa. Que isso, hein, Cano? Que isso, hein, Cano? Limpou bonito, tocou, já vem o Timão. Gustavo Mosquito espera o Fagner passar, levanta essa aí, que bolão, vai pintar o segundo! Que time é esse? German Cano é gol do Corinthians! Faz o L pro filho Lourenço, German Cano, o segundo do Timão. Essa tática tá ou não tá, mano? Tá ou não tá prometendo? Deixa aí nos comentários se a gente deve realmente continuar com ela. Dois centroavantes, um atacante a menos, porém, os caras de meia pela esquerda, pela direita, além do Renato Armando e o Andreas mais recuado. Zaratio tá com ela, vai chegar, mandou pro Hulk. Tava impedido, né? Tava não, velho. Zaratio vem chegando, Roger Guedes livra-se bem dele. Toca pro Fagner, aí a gente forçou esse passe lá na direita. Vamos voltar pra marcar time, que tem o Galo. O Bauerman deu uma melhorada e tanto ali na defesa, ele tá ajudando muito, cara. Andreas tentou o passe, segue firme nela, é bola pro Timão. Aí o Mosquito tem Yuri Alberto, tem Renato, tem German Cano. É bola pro Yuri, que metida de passe é essa? O Cano tá pedindo, rola, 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 faz, Renato Augusto! Eita, tática essa! Comenta aí agora, o Timão vai ou não vai buscar essa Libertadores? É gol do Timão! Renato Augusto virou passeio do Corinthians, quebrando as linhas tanto pelo meio quanto pelas pontas. Olha como o time tá dinâmico. O Yuri Alberto apareceu ali do lado agora para dar o passe pro Renato chegar fazendo. Aí Balbuena pega ela, já sai com o Renato Augusto. Adiantou pro Cano, Corinthians quer mais, hein? Timão quer mais. Olha o passe do Cano no Yuri. Meu amigo, é nojento esse argentino, joga muito. Gustavo Silva pro Cano! Oh, quase o quarto gol, segundo dele. Se a gente já criava oportunidade quando o Galo tava com os 11, imagina agora que estão com um a menos, mano. O Corinthians tá deitando e rolando nessa marcação. Mais uma bola pro Mosquito, invadiu a área, tentou o drible ali, um a mais, cara, pra chegar na finalização. Andreas pega, aí o Renato com o Cano. Yuri tá pedindo, opa! Atropelaram e o juiz sequer deu falta no Cano, velho. Fim de jogo, Renato Augusto eleito, o craque fez 2, o Cano fez 1, o Yuri deu assistências, a gente jogou demais, mano. Essa tática pode ser a nossa última chance de conseguir uma vaga para Libertadores. Posse de bola absurda, mano, a gente deu quase 70 jogando no Horto contra o Galo. 30ª rodada foi embora, subimos novamente para 10º, 41 pontos, estamos a 8 do G6, é muita distância, mas vamos olhar aí o G7, de repente, caso um dos 6 primeiros venceram a Copa do Brasil.
E o Palmeiras? O Palmeiras venceu o Internacional na final da Copa do Brasil. E como o time dos caras está em segundo lugar ali, aí, mano, aí tá de boa pra gente, porque tá abrindo mais uma posição à sétima. Esperamos que o Palmeiras não vença o brasileiro, né? Porque a gente tá jogando no Corinthians, mas ele estando entre os seis primeiros, tá abrindo G7. Então, nesse momento, a sete do sétimo, que é o Grêmio, a gente vai buscar, faltando 8 rodadas pro fim do campeonato. Próximo episódio, simplesmente Palmeiras, Flamengo e Grêmio. Tamo junto e até mais, manos.